Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube. Mas você sabe, aqui é automecânica, especializada em linha Toyota. Vai ter vídeo, vocês já viram um vídeo de troca de óleo do Corolla. E aqui, moçada, uma Corolla trocando pivô. Uma não, né? Um Corolla trocando pivô. Mas hoje a gente vai fazer aquele giro da quarta-feira, pessoal. Porque não tá dando pra fazer. Tá na correria, estamos na benção, graças a Deus. Então vamos, para não ficarmos sem vídeo, já vamos aqui, ó. Esse Corolla aqui, pessoal, trocou o pivô. Coisa rara, né? Pivô de Corolla dura quase a vida toda. Mas esse aqui, pivô inferior, tá com bastante folga. A peça velha aqui, ó, furou a coifa. Quando fura a coifa, moçada, aí estraga a peça. Ó, bastante folga. Aí fez a troca aqui. Esse fietão aqui tá com vazamento do motor. Aqui mais uma Hilux, moçada, fazendo a descarbonização. Olha o serviço padrão Águia, moçada. Olha os parafusos, todos lavados, certinho, bonitinho. Olha a tubagem. Essa tava entupida, moçada. Ontem à tarde a gente mexeu nela, tava entupida. Entupiu tanto que empenou as aletas do aqui da borboleta aqui, daquele. Chega lá, eu mostro a tubagem pra vocês. Feito aqui, a peça parece nova, né? Não, aqui é o talento do Fastneg. Ele tá no comando do ataque desse serviço aí. Aqui a Triton. Eu queria fazer um vídeo dessa Triton, moçada. Fazer um vídeo do serviço dela. Mas não estou conseguindo. Mas aqui é o seguinte, ó. Vai ser feita a descarbonização. A gente tirou fora, mandei pro cliente. Olha o vídeo aí que eu mandei pro cliente. Vou tirar o áudio e vocês dão uma olhada aí. Como que tava entupido. Eu mandei pra ele, né? Falando o serviço, o que foi feito, o que precisava fazer. E olha a descarbonização. Olha como é que tava entupida a parte de carbonização aí, né? Aí ele já autorizou. Aqui foi fez um aditivo no orçamento. Como eu disse pra vocês, esse veículo era de uma empresa. E aí, quando dá essas coisas, precisa ligar e tudo mais. Aqui, moçada, já é outra estrada na revisão brutal. Tem aquele vídeo que tá no canal aí da estrada. Essa aqui é outra. E o mestre Black tá aqui agarrado na orelha dela aí. Messia, tu firme aí, Messia? Beleza. Mestre Black agarrado na orelha, moçada. Agarrado na orelha, que já é outra. Porque essa aqui vai trocar o cárter, trocar o pescador ou a trompa de sucção, né? Essa trompa de sucção também é outro nome meio viscoso, né não? Mas enfim, é o nome científico da peça. Sapata de freio traseiro. Fazendo, ó, tá no ferro. Tá no famoso ferro. Aí, ele chegou aqui, moçada. Fastneg. A música dele, qual que é a música dele, moçada? Macho Man, Fastneg? Macho Man. Hey, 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 hey. Macho Man. Mais um Hilux aqui, fazendo revisão brutal. A gente mostrando ali pro cliente o que precisa fazer nela, ó. Mostrando ali. Revisão brutal, não, aqui não é brutal não, é serviço só. Serviço específico. Aqui tá o Nortão Projetos. E vamos começar a montagem do motor da Range. Mas esse vídeo aqui, eu não vou explicar nada. Vai pro vídeo da Range, beleza? Vai ter o vídeo desse motor aí, desse serviço. E essa aqui tá esperando a vez dela começar a mexer no câmbio, moçada. Ah, deixa eu falar pra vocês. Olha quem chegou aqui. Lembra aquela caminhonete que trocou o caninho de freio aí durante a semana e quebrou o caninho de freio, a gente aprendeu com forca gata ali. E eu disse, pessoal, isso aqui é o dia a dia de uma oficina mecânica, o carro tem muita pressa. Beleza. Aí, moçada, vocês não pediram? Então tá aí, ó. Mandei o carro pro lavador, o cliente foi lá, fez o que tinha que fazer, levou a peça lá no trator que tava precisando, voltou, deixou a caminhonete aqui. Lavei por cima, por baixo, e agora eu vou fazer a revisão dela. Beleza, moçada? Então tá aí, ó. Aquela Hilux que vocês viram aí, trocou o serviço, agora fazer a revisão brutal nela, beleza? Sim, senhores. Beleza. Então a gente vai fazer a revisão brutal dela. Combinado, moçada? Ali um Edson. Serviço. Mais uma caminhonete ali. O pessoal tava vendo na caminhonete branca lá. Beleza, moçada? Então é isso aí. Girão de quarta-feira, vamos falando aí. E eu vou fazer um vídeo dessa caminhonete aqui, da revisão brutal dela, beleza? Tamo junto.
Aí, moçada do BDM, a Hilux da descarbonização está montada. Olha as peças aqui, certinho, tudo montado, lavado. O cliente até parece que é peça nova, né? Essa peça é nova. Tô falando bem alto aqui, porque o menino chinês tá agarrado na orelha das peças da Triton ali. Senão não entrega hoje. Já deu partida aqui agora, já funcionou, já tá pegando. Vamos dar uma volta agora pra ver como é que ela ficou. Beleza, moçada? Vamos ver a outra Hilux aqui, ó. Olha lá ele, moçada. Aí ele fazendo barulho, moçada. Nessa Hilux aqui, ó, é serviço de correr motriz alternador. O alternador tava com barulho parecido com aquele lá do outro serviço de semana passada de alternador. Aí já mandou na autoelétrica, já recuperou, já trocou o reparo do alternador, já vamos colocar no lugar. Correr motriz será nova e já vamos mexer o doce aqui, moçada, nessa Hilux. Corolinha ali, ali o alternador. Fala nisso aqui, ó, o alternador. Falando nele, ó, polia nova. Ó, polia nova. Trocou o rolamento lá dentro, novo também. Agora tá beleza aqui. O Corolla também tá com fogo na bieleta, moçada. Preciso trocar as bieletas do Corolla aqui, ó. Da marca Spicer, que eu disse pra vocês que eu uso. Beleza? Então é isso aí, moçada. Ali aquela estradinha brutal e a Triton, que o menino chinês tá descarbonizando ali. Essa semana aqui tá precisando de mais um mecânico. Mas eu li um livro chamado Empresas Feitas para Vencer. E as empresas feitas para vencer tinha muita rotatividade de funcionário. Porque não era qualquer um que trabalhava lá. Do Jim Collins esse livro. E aqui na água eu tô mecânico também, pessoal. Então eu tô tentando fazer uma gestão de entrada e saída de carros e não aumentar o número de mecânicos. Eu quero manter a qualidade. Que mecânico, esses mecânicos nossos aí, menino chinês, Fresh Neg, Messi Black, milionário. A gente consegue, já se conhece, consegue manter a qualidade. Então vamos ter que gerir, fazer uma gestão de entrada e saída de veículos pra gente não ter que contratar mais gente. Porque eu vou, ó, tem que contratar um alinhador e um pecista. Então, vamos lá! Tamo junto! Moçada do BDM, olha o Flash Neg aí, moçada. Olha o Flash Neg e a música dele agora. Moçada, essa semana tá, esse mês tá tão top que aqui, ó, tem que fazer o serviço de limpeza desse radiador aqui fora. Não cabe lá, não cabe dentro da oficina, moçada. E o Flash Neg garrou na orelha da Hilucona aqui, ó. E já detonou, já desbuiou e já fez o serviço, ó. Olha o que é terra, moçada. Olha o que é terra aí, moçada. Hã? Não tem como lavar. Esse carro aqui tá indo pra Bahia. Esse pessoal mexe com... Olha o Flash Neg. Esse pessoal mexe com colheita. E vão levar as colheitas dele pra Bahia e vão sair amanhã de madrugada. E já passaram aqui e já agarramos na orelha da bicha aí, ó, pra lavar, ó. E é o Flash Neg no comando do ataque, moçada. Que beleza, hein? Isso é um menino de ouro, meu Deus do céu. Aí, moçada, Triton revisão brutal. Menino chinês já montou o freio dianteiro. Já colocou a tampa de válvula com a junta nova. Ó, que beleza, moçada. Serviço. Aqui também, freio dianteiro, semi-eixo Spicer, que vai ser trocado, olha no chão aí, e aqui as peças que estavam carbonizadas, moçada, vocês viram lá, né, o vídeo inicial, olha como está limpinho agora, ó. Menino chinês garrou na orelha, e também debulhou aqui, moçada, no elevador do Eugênio. O Eugênio tá brabo, porque tá pra lá, ele quer elevador pra ele.
Na estradinha aqui, moça, dá uma olhada. Freio dianteiro também tá montado, falta puxa de bandeja. A alavanca do câmbio vai ser trocada. Essa aqui também é brutal, hein? Essa também é brutal. Correia dentada, tudo montando aqui, moçada. Todo mundo agarrado na orelha mesmo, moçada, aqui não tá cabendo o carro aqui dentro, tem que ir lá fora. Beleza? Então bora lá. Moçada, vocês sabem que eu tenho uma frase que eu sempre repito, é quase um mantra. Mão de obra não se compara. Dá uma olhada na nossa limpeza de radiador aqui na Águia Automecânica. Olha aí. A gente desmonta a frente do carro, tira o radiador fora e depois lava todo esse alojamento do radiador aqui. Aí eu pergunto pra vocês, é comparável a mão de obra? Aí o cara liga aqui e pergunta a mão de obra de limpar o radiador. Aí eu falo, é X. Aí ele liga no Zé Baixinho, Zé Baixinho, não, eu cobro Y, menos Y. Aí leva lá, mas será que é igual? O cara malemar, ele tira fora o radiador. A gente tirou fora o radiador aqui. Lavamos tudo. Dá uma olhada aqui, ó. O alojamento do radiador, hélice. Tiramos toda a hélice fora, ó, pra não ficar vibrando. Barro na hélice. A frente toda limpa aqui. E o Alex, esse barulho dele lá, ó, tá batendo produto no radiador. Vai lavar o radiador pra colocar no lugar. Assim que ele terminar o radiador, eu já mostro pra vocês aqui como que fica. E aqui o nosso padrão, pessoal, de atendimento aqui, ó. Graças a Deus não tá cabendo dentro da oficina. Tem carro lá, tem carro aqui. Tem o carro, o Uno do cara da calha, que fez a calha pra nós, também tá aqui. Tem, olha, os elevador novo cheio. Graças a Deus, moçada. Estamos, do dia que eu voltei de viagem até agora, eu não tive como levantar garbosa. Foi o vazamento do câmbio dela. Pois é, ela tá com o vazamento do câmbio. E ainda não consegui levantar pra gente ver o vazamento do câmbio e fazer um vídeo de como tirar o vazamento de câmbio de Hilux Garbosa. Eu não vou parar um elevador e um mecânico se tem cliente dentro da oficina. A prioridade sempre é o cliente. Beleza, moçada? Inclusive tem um vídeo de... A regra é clara. Gravação interrompida, ligação recebida. Não coloquei no modo avião, recebi uma ligação, cortou. Mas vamos lá. Inclusive tem um vídeo diário de bordo que eu gravei na volta, falando da média da caminhonete, trocando alguma ideia. Só que eu vou encerrar esse vídeo com a Hilux no elevador, mostrando o câmbio. E depois vou fazer um vídeo do serviço de tirar o vazamento do câmbio. Mas ainda não tive tempo, pessoal. Do dia que cheguei de viagem, que era de Cuiabá, até agora, não, graças a Deus, obrigado, Deus, em nome de Jesus, obrigado. Não consegui botar garbosa no estaleiro, como eu chamo. Mas vamos ficar tranquilo, tá pingando o olho em casa, a rádio patroa tá puxando a minha orelha, mas fica faceira, que tal? Toda hora que pinga o óleo lá na garagem, ela me manda foto. Eu falo, calma, calma. Mas tamo junto. Então daqui a pouco, moçada, eu tenho que terminar esse vídeo da garbosa e fazer o vídeo do vazamento do câmbio. Tudo tá na fila dos vídeos, beleza? E falando de câmbio, tem o vídeo da revisão da transmissão daquela Bandeirantes. Entreguei a Bandeirantes essa semana. O vídeo tá pronto. Tá pronto não. O vídeo está captado o material. Eu vou ter que editar o vídeo e colocar. Será um vídeo de domingo. Esse domingo agora acho que não vai dar tempo. Vou ver se dá tempo outro domingo. Vídeo especial. Bandeirantes, revisão de transmissão. Não perca, moçada. Vai, ó. Ficou show. Tem até o teste final. Subindo no morro. Aguarde o vídeo. Ficou sensacional. Beleza? Daqui a pouco eu mostro o radiador, moçada. Giro de quarta-feira. Moçada, aí ó, o talento que o Flash Neg deu no radiador. Ó, radiador, defletor, radiador, vamos lá. Radiador limpo, defletor limpo, reservatório limpo. O pente de aço será limpo na hora de instalar. Então agora ele vai pegar essas peças aqui e vai montar aqui no veículo, minha moçada. Limpeza de radiador, padrão Águia. Gostaram aí? Estão gostando do serviço? Então vamos lá. Agora vamos montar o carro. Daqui a pouco a gente vê o carro pronto. Beleza, moçada? Tamo junto! Moçada, olha o que barro o carrinho da roda lá, ó. Como eu já comentei, né? Na roda traseira, junta um barro. Junta um barro.
Que é coisa de cinema. Olha o que caiu de barro da roda. Esse aqui caiu da roda, olha aí. Olha o milionário dando talento pro cliente. Esse milionário. Pessoal, vamos fazer uma campanha aí, ó. Música pro milionário. Nós já temos a música do Messia, já temos a música do Menino Chinês e a do Fresh Neg. Agora falta três lojas do milionário. Qual que vai ser? Temos que descobrir, velho. Qual que é? Não. Aqui, ó. Olha a grossura de barro nessa roda. Olha a espessura da camada aqui. Isso desbalanceia totalmente a roda, moçada. Totalmente. E por coincidência, a dianteira não junta muito. Junta, mas não junta aquele tanto ali, ó. Vamos dar um talento nessas quatro rodas aí pro cliente. Então fala aí nos comentários aí. Qual que é a música do milionário, moçada? Fala pra nós aí. Aí, moçada, ó, talento do milionário, graxa azul no cardan, olha que beleza. E o serviço desse carro é de correia, tá, moçada? Serviço de correia e alternador. O milionário levantou o carro, tirou o barro da roda e está engraxando o cardan, regulou o freio, olha ele agarrado na orelha. Vamos lá, moçada, campanha, música para o milionário, fala alguém aí, dá uma dica aí. Olha lá, graxa azul, moçada. Esse milionário, cara, é um menino de ouro, por isso que ele é milionário. Ele é de ouro, meu Deus do céu. É, Hilux. Fez serviço de alternador, correia. Mas nós já demos essa revisão embaixo aí. Então, moça, estamos dando essa geral na quarta-feira aqui. Pra gente ter vídeo lá. Ó, a Ranger também, pra você montar esse motor. Tudo mais. Mas bora lá. BDM no ar e voadeira no like. Aqui, moçada, o carro do Eugênio Milionário. Deixa eu colocar os apelidos aqui embaixo, aqui assim do cantinho. O que vocês acham? Não, né? Ó, as peças do Corolla. O milionário guardou aqui no carrinho dele, ó, as duas beletas que trocou, duas buchas de estabilizador e um pivô. Vai mostrar pro cliente. Falou, ó, foi isso aqui que trocou no seu carro. Quer levar? Pode levar. Pra, protocolo aqui, moçada, mostrar as peças certinho que trocou pra o cliente saber que tava com defeito. Beleza, moçada? Então é isso aí. BDM no ar. E a Nilde quer ir embora. A Nilde querendo ir embora aqui na motinha dela. Aí, moçada do BDM. Fresh Neg. Garrou na orelha dessa Hilux aqui fora. Só largou quando tá pronta. Mas é um menino de ouro, meu Deus do céu. Dá uma olhada. Colocando o aditivo do radiador. Parafluo concentrado, moçada. Eu gosto do parafluo. Gosto não, ele tem verde também, né? Eu peço rosa, moçada. Pra ficar no padrão Toyota. Ó, consertado. Oh. Aí. Concentrado orgânico Long Life. Antifervura, anticorrosivo, anticongelante, antiespumante, anti-incrustante. Esse é um produto milagroso, meu Deus do céu. Aí, moçada do BDM, serviço pronto da lavagem do radiador aqui no padrão Águia Automecânica. Dá uma olhada como é que ficou aí agora. Tudo lavado, certinho, bonitinho. Grade montada. A famosa Hilux. Radiador com aditivo novo. Temos mais um serviço finalizado, moçada. É isso aí, moçada. Gostaram desse padrão de atendimento? Estão gostando? Traz seu carro até aqui. Fala assim, eu vi na internet, eu vi no BDM. Traz seu carro aqui, você será muito bem recebido. Sim, será um prazer fazer um orçamento sem compromisso para você. Não tem problema, qualquer carro. E assim nós encerramos mais um BDM.
Mas para não ficar, para não perder a tradição, o encerramento das gêmeas. Gente, o canal do Tio Net está bombando. Então não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e tocar o sininho. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!